Katana não dá, né, meu? Tá, eu uni as duas katanas e tacar. Muito bem. Tá, a gente tem um limite, tem um limite de eliminações, tem segredos, áreas secundárias, joias de sangue, runas douradas e runas prateadas. Tá, carrega com a habilidade e a gente joga. Mais de controle aqui. Acelerado, galerinha. Bem os clássicos mesmo, tá? Os jogos aí dos anos 90. Estilo Doom, Quake. Alguns pode gostar. Só esse aqui. Curto prazo de tempo, né? Espera carregar. As armas ali. Cuidado também. Lembra muito alguns jogos de referências aí. E também pela sua violência, pelo seu sangue, que é bem interessante. Esse aqui, claro, no teclado, mas também é opcional, tá, galera? A câmera. Direto na campanha? Tá bom, bora. O contador do tá indo aqui, né? Vou
essa parada de tempo também, ó. Tá lindo. Ah, pelo amor de Deus, né? Pra liberar o espaço.
Rola dano, galera. Thank you.
Parece que é lá. E vamos lá, bora. Tem um elevador lá embaixo. Ah, tem vida, né? Não mesmo? Beleza. Elevador pronto. Vida. É, segredo aí não achou nenhum, tinha 7 segredos. Porra! 52 eliminações, beleza. As far as I could remember, my grandfather had always been by my side. He was the most important person in the world to me. That night, he was telling me a bedtime story as usual. A red mist rose around our cabin, bringing with it a horrid smell. My grandfather tensed up and turned pale. He quickly opened a casing with his rifle, shoved me into the hidden compartment in the walls, and warned me not to make a sound under any circumstances. I was scared, but he smiled gently. Then, the hidden door slammed shut with a thump, obscuring his figure.
Aqui, prisão, parte 1. Vamos dar uma salvada aqui. É o Carniça. Morre. O que, que tem aqui? Pingo de 12. Ah, olha só. Carniça. Tá, áreas secundárias. Ah, não tô vendo a ser... Ah, tá. Sangue, hein? Beleza, vida, vida. Os efeitos estão muito bacana, né, galera? E o principal aqui, que é o tempo de resposta, tá muito bem caprichado. Ele precisa só tem que arrumar esse negócio de troca de arma aí, porque demora muito para troca de arma. Tá ali em cima, mostra 50, mas não tem 50 balas, né? Bom, acho que é só a capacidade dela, né? Que isso? Foco, katana. Ah, você tá dando muita munição. Aí tem treta, hein? Então vamos lá, né?
Beleza. É, como eu tava dizendo, galerinha, a precisão tá muito boa. Os gráficos também são muito, muito massa. Ele só é atualizado para a nossa geração, né? Nossa. É, a questão da mira ser mais rápida, né? Não ser aquela mira lenta. Tá só esperando descer, né? Ah, claro. Meu amigo. Essa aqui parece melhor, hein? Beleza. Tá, a gente não achou nenhum segredo. Ah, claro. Não posso ir ali ainda. Que isso? Tá, troca de armas. Essa aqui é boa. Tá, ali não era segredo, né? Eu achei que era, mas não era. Tá bom? Boss fight. Mano, o sangue dele não desce. Troca de arma, meu amigo. Corre, meu filho. Ah. Bom, mas enfim, galera, que vocês acharam? Gostaram, não gostaram? Acharam bacana? Não é bacana? Eu achei muito massa, muito nostálgico também, essa pegada de nostalgia. Então,
Eu gostei, meus amigos, eu gostei. Gostei. Já valeu. Bom, mas enfim. Eu espero que vocês tenham gostado. Ou não. Não deixe de comentar, dá um tapa no like. Se você não é inscrito, se inscreve aí no canal. E dá a festinha pra nós. Então é isso aí, galerinha. Catorinho, eu queria sair aqui. Falou, até mais. E sayonara.